Próxima parada, Estação Universidade Tecnológica. Desembarque pelas portas 2 e 4. Bancos preferenciais são destinados a pessoas idosas, gestantes, pessoas com deficiência ou pessoas com criança de colo. Se você está sentado num desses bancos, aproveite para oferecer seu lugar. Próxima parada, Estação Getúlio Vargas. Desembarque pelas portas 2 e 4. Thank you.
embarque pelas portas 2, 3 e 4. Estação somente para desembarque. É proibido o comércio de mercadorias dentro dos ônibus e estações tubo. Deixando de incentivar essa prática, sua viagem será mais tranquila. Próxima parada, Estação Almirante Gonçalves. Desembarque pelas portas 2, 3 e 4. Desembarcando pela porta 3, você poderá fazer conexão com o Ligeirão Pinheirinho Carlos Gomes, sentido Pinheirinho. Ao embarcar nos ônibus, aguarde sempre o desembarque. Próxima parada, Estação Almirante Gonçalves. Desembarque pelas portas 2 e 4. Cuidado com furtos no interior do veículo.